Fala aí, pessoal, beleza? Maravilha. Cristiano Santa Cruz aqui no post, de frente para a Ilha do Amor. Pela primeira vez estou vendo um casamento na Ilha do Amor. Nossa, que incrível, cara. Parabéns ao casal. Olha só que incrível, cara. Isso é mágico, hein? Muito mágico mesmo. Eu nunca tinha visto um casamento na Ilha do Amor, cara. Acho que, pô, isso é formidável. Aqui em Alter do Chão, Santarém, Pará, sabe? É maravilhoso isso. Aí, como virou moda agora casar aqui no Tapajós, que sai muito mais barato que você casar em São Paulo, Manaus, Belém, tudo é fantástico.